hoje Deus envie anjos para guardar a tua porta, para guardar o teu entrar e o teu sair, o teu deitar e o teu levantar, para guardar a tua vida e encher-te de paz e de bênçãos durante todo este dia de hoje. Bom dia para você. Que hoje Deus envie anjos para guardar a tua porta, para guardar o teu entrar e o teu sair, o teu deitar e o teu levantar,